Amaya's quick rise as a father singer takes her to the theater, where she debuts in 1940. Appearing in many musicals between 1940 and 1947, she performs popular songs that bring her voice to a much larger audience. Fui de uma casa de fado para um teatro. Quer dizer, foi um salto muito rápido e eu fiquei contente por isso. Porque era preciso ser já uma vedeta para ir para o teatro. Não uma vedeta das grandes, mas uma vedeta, que já tinha subido uns degraus. E encontrei, por acaso tive a sorte de encontrar lá um compositor enorme de fado, Frederico Valério, que me fez os 14 fados e cada um que saía do forno era pão cozido, era pão comido. E com aquele primeiro fado de Valério, um enorme sucesso que Portugal inteiro, foi assim um rastilho, foi o fado de ciúme. Foram bem 14, a Boa Nova, havia marchas, havia tudo que eu tinha. Esse compositor foi lá que eu descobri fazer o teatro. Tive logo imediatamente esse passo em frente, que foi muito importante. E para mim foi um tipo de oferta de Nosso Senhor quis dar logo ao princípio. Porque a minha carreira começou muito mais depressa a espalhar-se por Portugal inteiro por causa dele.